Bom, coloquei para ela soltar com 12:25. Quatro, 50, começou. Essa invenção é boa, Edir. Aí já é muito. Parou. Ela rodou. Parou. Agora vai esperar mais um pouco, né? Vai parar com 12:26. 12:26, falta 20 minutos, só 20 segundos. Aí, ó, vai parar. Já tá caindo. O tempo acho que foi demais, né? Olha lá, agora parou. O tempo foi demais porque a vasilha é pequena. É, mas se fosse para cachorro grande... A vasilha é pequena. Aí já dava. Desligou. Então pronto. Cachorrinho pequenininho...